Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Bom dia, Nós estamos aqui terminando a nossa bomba, nosso motor da máquina de lavar. Eu estava sem internet, não podia estar, mas já estou amarrando. Vamos já testar ela aqui. O cara que não presta, né? Eu não tenho papel na vida dele. O cara deixa a mulher dele para se meter contra. O cara bandido, patins. A mulher desse cara aí, mulher bonita ela. Essa loura aí também não tem culpa, né? Porque a loura deu confiança, né? Vai saber comer o homem, né? Ela já veio mais vezes aí, mano. Fala, coroa. E aí, coroa? Inimigo aí. Só que ela quer, né? Mano, se dependesse de mim, eu tava pra Nazaré hoje. Grande mulher, não é pra ela ter errado, porque todo mundo erra. Grande mulher. Tem um dinheirinho, tem umas coisas de valores, pelo menos casa, terreno do ônibus, terreno cidade lá em Cuí, Guajará. Tem uma casa aqui no Barreiro, parece que ela já vendeu isso aí. Um marido aí no lado sul, 70 mil. Agora, meu irmão, agora é com o filho, né? Agora é com o filho, né? Bom. Vou levar pra velha ali, que ela ligou pra me levar pra ela. Fala com esse mamão. Estamos aprontando para a gente poder fazer o teste. Eu vou passar para vocês o esquema daqui. Olha essa aqui, né? Essa aqui é a laranja e o mamão, é? Tá. Vou levar, não demora muito e chego lá. Tá. Esse negócio que não é bom, barulhento, né? Ela tem tudo isso. Moto, minha motocicleta elétrica, ela não tem. Eu não tenho lugar, não tenho. Vamos tacamar aqui onde tiver. Um dia eu saio daí, se Deus quiser. Eu vou sair. Um dia que ele me chamar, eu vou me embora. Mas não é ainda agora. Já vai custar muito. Eu sair pra fora, pra um lugar. Eu quero ter uma taberna boa com meu filho. Eu fiz aqui no interior. Vai chegar, esse é o ponto, né? Está pronto o nosso motor. Ponto, né? A minha paixão é isso. Meu signo foi isso para taberna. Sem comerciante, Vamos montar. sem vender. Tem comerciante, é o seguinte, falta 10 centavos e não te vende. Bom dia. Não te vende. Isso não é comerciante. Né? Eu falo, comerciante, quando falta 10 centavos, leva. Perde aqui e ganha na frente. Fica com dinheiro, né? 10 centavos, 50 centavos não vende. Como é ali na dona, naquela mulher ali, Cametá, que não era Cametá, mano, se faltar 5 centavos, você não trava a mercadoria dela. Pequinha, bom dia, bom dia. Pequinha, tá aqui, tá? Ela gosta de mim porque quando eu como frango ali, 3, 4, 5 ossos sobra, né? Isso aqui não sabe, né? Eu estou agasalhando dinheiro quando estou jogando, né? Graças a Deus. Estou casado menos 5 mil agora por dia, né?
Ó, dá pra ver se não vai encostar nos poliésteres. Nós temos aqui, não pode esquecer de colocar essa mola aqui, mola cusção. Não pode esquecer de botar essa mola. Eu vou trazer para todos os meus amigos que estão inscritos. Vou dar conhecimento básico. Você vai pegando tudo que eu for fazer aqui de pouquinho, eu vou mostrar para você. Tem muita coisa para aprender ainda, muita coisa. Vamos aprender. Você diz assim, eu quero trabalhar só com motor de máquina. Tem muito. Põe uma placa na sua casa aí. Conserta esse motor de máquina, de tanquinho, máquina de lavar. Rebobinagem. Troca de rolamento. Troca de polia. Tudo isso eu vou ensinar para você. Você quer aprender a trabalhar com máquina? Aprenda primeiro pelo motor. É complicado você trabalhar aí. De vez de você ganhar o dinheiro, ó, o dinheiro que ela ia comprar na loja, eu estou ganhando. Ia para a loja, eu estou ganhando esse dinheiro, estou bobinando. Então eu disse assim, eu vou montar uma oficina para mim, uma assistência técnica, para dar essa assistência aos clientes. Só que montava. Se era motor, ia comprar motor na loja. Eu digo, não, peraí. Eu sei fazer. Preparei meu ambiente aqui. E hoje isso não escapa nada. O que vem de motor, eu pego. Bomba d'água. Vou melhorar, vou fazer vídeo inteiro pra gente. Vou preparar toda a bancada e vou fazer vídeo inteiro. Fique pronto aí, fique preparado aí, tá? Divulgue os vídeos, porque eu vou dar conhecimentos básicos sobre eletrodoméstico. Para você que quer limpar o seu próprio ventilador e já até tentou limpar, mas quebrou as travas. Quebrou as travas, desmontou e não soube montar, eu vou fazer isso passo a passo para você. Está tudo encaixado.
certinho. Deixa eu pegar uma chave aqui. Vamos lá. Vamos já fazer o teste para ver se ficou. Vamos fazer um teste aqui rápido. Vou botar esse capacitor só para teste. Isso tudo eu vou explicar para vocês. De repente vocês desmontam a máquina e já não tem mais o engate trava dele, só tá os fios. Você saber quem é capacitor e quem é linha. Vou testar aqui, acredito que vai dar para vocês verem aí. Ajeitar mais aqui. Deixa eu fazer uma ligação aqui. A máquina, a placa, ela vai jogar por dois lados. A placa vai jogar por dois lados. Então tem que bater horário e anti-horário. Então você tem que rebobinar ele para sair assim. Quem vai fazer esse sistema aí é a placa. Então bora lá. Olha aí. Horário. Você tá vendo aí? Está rodando horário. Agora anti-horário. Vendo pra cá. Opa, não é tudo isso. Tem que ser só um toque, que é o que a máquina vai fazer. Pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. Tá vendo aí? Então esse fio aqui, ele vem da placa, tá? Que chama-se a linha, o retorno. Ele vem da placa. Já vai estar ligado aqui. Vai estar ligado aqui lá no comando. Quando a placa mandar, ela vai ficar igual aquele comando de luz que tem de entrada de caminhão e saída. Pisca a lâmpada aqui, acende aqui, acende aqui, acende aqui, assim. Então ela vai ficar fazendo isso aqui, ó. Ela joga pra cá, joga pra cá. Não tá dando. Vendo? Ela vai fazer isso aqui, ó. Ó, ela vai e volta. Então, horário e anti-horário ela vai trabalhar. A nossa máquina ficou ótima. Ótimo. Ela tem mais RPM, só que o capacitor que eu estou fazendo aqui
Testando o capacitor. Tá fraco já, só para teste. Vamos rodar pro outro lado. Tá vendo? Não tá esquentando. Ó. Ficou excelente. Ficou jóia. Tirar da tomada aqui o nosso cabo teste. Então eu vou preparar melhor para você, para a gente dar uma aula melhor. Vamos falar sobre o motor, tudo sobre o motor. Vamos começar pelo esse motor de máquina de lavar. Daqui a pouco estarei passando o esquema para vocês aí desse motor. Um bom dia, fiquem na bênção a todos aí.